Mas aqui é uma cena da English Experience com a nossa 28ª aula do nosso curso de Reading and Writing. Essa aqui é uma aula de inglês avançado de leitura e interpretação de texto. Eu recomendo, se porventura você caiu nessa aula sem paraquedas, sei lá, apareceu do nada esse vídeo aí para você, e você não se considera avançado, que você dê uma olhadinha aí nas aulas anteriores e, de preferência, faça todo o nosso curso de leitura e interpretação de texto. Comece lá na aula 1, então isso vai te dar vocabulário, vai melhorar o seu listening, vai melhorar o seu speaking, você vai compreender muito melhor os textos e, obviamente, isso vai te levar à tão sonhada fluência. Lembrando também que você tem PDF e MP3 para você poder baixar em todas essas aulas, todas, isso gratuitamente. E hoje vai ter piada de Pix, sim, porque tem tempo que eu não faço piada de Pix e você não precisa fazer um Pix para mim. Aliás, você pode fazer se você quiser, isso me deixaria muito feliz, mas não precisa porque esse material é todo de graça. Basta você procurar aqui na descrição desse vídeo um link que te direciona lá para o meu site e lá você vai baixar tudo tranquilamente, tudo muito bem organizado com PDF, MP3, de graça, sem precisar fazer Pix. E se você está gostando desses vídeos, desses materiais, deixe seu joinha maroto aí no vídeo, coloque aí nos comentários também que você está gostando. E caso você não esteja inscrito no canal, se inscreva no canal também. Mas sem mais delongas, meus amigos, bora que nos interessa, sem piadinhas de Pix, bora estudar, que é isso que importa, que é esse texto aí sobre a Lucky Escape, uma fuga de sorte, uma fuga sortuda, alguma coisa nesse sentido assim. Bora ver exatamente o que está querendo ser dito. Vou dar zoom aqui na tela para os nossos amigos que assistem às aulas no celular. A 26-year-old man who survived a 4,000-meter fall last Sunday, when his parachute jump went wrong, spoke to reporters yesterday from his hospital bed. Rapaz, a mulher nem respirou para poder falar, mas bora lá, ó. A 26-year-old man, um homem de 26 anos de idade, who survived, que sobreviveu a 4,000-meter fall, a uma queda de 4.000 metros, last Sunday, no último domingo, when his parachute jump, quando seu salto de paraquedas went wrong, que deu errado, quando seu salto de paraquedas deu errado, spoke to reporters, falou com os repórteres, yesterday, ontem, from his hospital bed, da sua cama de hospital. Então, você está vendo, às vezes, um parágrafo, uma frase super longa, você olha assim, meu Deus, não entendi nada. Mas se você quebra ele aos pedacinhos, tudo vai fazendo sentido, que foi exatamente isso que eu fiz com você. Então, bora ver o que que ele falou aí sobre esse salto de paraquedas que deu errado. Mark Daly, an experienced parachute jumper from Melbourne, Australia. Ok, Mark Daly, que é o nosso personagem, an experienced parachute jumper, um experiente saltador, pulador de paraquedas, não sei como é que dá o nome de quem pula de paraquedas, eu falo pessoa que pula de paraquedas. Enfim, um pulador de paraquedas from Melbourne, de Melbourne, Austrália. Did a parachute jump on Sunday morning over Motueka, on New Zealand's South Island. Did a parachute jump, fez um salto de paraquedas on Sunday morning over, on Sunday morning, na manhã de domingo, over Motueka, on New Zealand South Island, sobre Motueka, eu acho que deve ser uma região, né, uma região no sul, na ilha sul da Nova Zelândia, né? Então ele saltou de paraquedas em Motueka, sobre Motueka, que deve ser algum lugar lá, que fica na ilha sul da Nova Zelândia. Mr. Daly, who has done over 3,000 jumps, lost... Ok, Mr. Daly, que é o nosso personagem, who has done over 3,000 jumps, que já fez mais de 3.000 saltos... Lost control immediately after he had jumped from the airplane. Lost control immediately, perdeu o controle imediatamente, after he had jumped, depois que ele saltou from the airplane, do avião. He found himself in the wrong falling position, and then... Ok, he found himself in the wrong falling position, and... Então, ele se encontrou em uma posição errada, em uma posição de queda errada. Então, ele saltou e provavelmente ele já saltou errado, ele caiu numa posição errada. Porque tem uma posição certa de você saltar, né, do avião. Eu não sei, gente, eu já ouvi falar, nunca saltei de paraquedas, não. Then, his parachute didn't open. Then, então, his parachute didn't open. Então, o seu paraquedas não abriu. Although he had another safety parachute, it only opened when Mark was 230 meters from the ground. Ok.
Although he had another safety parachute, apesar que ele tinha um outro paraquedas de segurança, it only opened, ele só abriu esse paraquedas de segurança, when Mark was 230 meters from the ground. Só abriu quando o Mark estava 230 metros do chão. Cara, ele estava muito perto do chão quando esse paraquedas abriu. It didn't open early enough to protect him from injury. It didn't open early enough. Ele não abriu cedo o suficiente to protect him from injury, para protegê-lo de machucados. Injury. I thought this is the end. I thought this is the end. Ele achou que era o fim. Eu achei que este era o fim, né? Ele falando. He told reporters. He told reporters. Ele contou aos repórteres. Reporters. Luckily for Daly, he landed on very soft ground near water. Luckily for Daly, por sorte para o Daly, nosso personagem, he landed on very soft ground near water. Então, ele pousou, ele desceu on very soft ground, em um chão muito, muito suave, muito macio, near water, próximo da água. He has some serious injuries. He has some serious injuries. Então, ele teve alguns machucados sérios. Injuries. He has broken both of his legs. He has broken both of his legs. Ele quebrou ambas as pernas. Então, legs. Sprained his ankle. Sprained his ankle. Torceu o tornozelo. Has a lot of bruises on his back. And has a lot of bruises on his back. E teve vários hematomas, vários machucados nas suas costas. Back. But doctors are confident he will make a good recovery. But doctors are confident, mas os médicos estão confiantes, he will make a good recovery. Então, que os médicos estão confiantes que ele fará uma boa recuperação. Recovery. If he had landed on harder ground. If he had landed on harder ground. Se ele tivesse pousado em um chão mais duro. Ground. He wouldn't have survived the accident. He wouldn't have survived the accident. Ele não teria sobrevivido ao acidente. Accident. Everybody was very surprised that I was still alive after the accident because I fell at such a high speed, he said. Everybody was very surprised. Todo mundo ficou muito surpreso that I was still alive, que eu ainda estivesse vivo after the accident, depois do acidente. Because I fell at such a high speed. Porque eu caí numa velocidade muito rápida. Então, ele desceu muito rápido, né? Mesmo que o paraquedas abriu, estava muito próximo do chão. Não deu tempo de diminuir a velocidade, então ele caiu com muita velocidade. He said, ele disse. Said, I know I have a long way to go before I can say I'm okay. I know I have a long way to go before I can say I'm okay. Eu sei que eu tenho um longo caminho a continuar before I can say I'm okay. Antes de eu dizer que eu tô bem. Okay, but I hope that I'll be able to walk again soon. But I hope, mas eu espero, that I'll be able to walk again soon. Mas eu espero que eu estarei bem, que eu estarei apto a caminhar de novo logo. Soon. Of course, people are already asking whether the parachute jumping center. Of course, people are already asking whether. É claro que as pessoas já estão me perguntando se esse whether é se, e aí daqui a pouco vai complementar com o restante da frase, se the parachute jumping center, se o centro de salto de paraquedas, where Mr. Daly jumps aqui eu já estou lendo mais para frente, né? Não chegou nessa parte ainda não, calma. Where Mr. Daly jumps regularly. Onde o Sr. Daly salta regularmente. Should have done something to prevent accidents like this. Should have done. Devia ter feito algo ou alguma coisa to prevent accidents like this. Para prevenir acidentes como este. But Mr. Daly was quick to defend them. But Mr. Daly, mas o Sr. Daly, was quick to defend them. Foi rápido ao defendê-los. Deixa eu subir um pouquinho aqui. The center should be proud of itself, he said. The center should be proud of itself. Então, o centro deve se sentir orgulho deles mesmos, ele disse.
It's very organized and they check everything frequently. It's very organized. Eles são muito organizados and they check everything frequently. Então, e eles checam tudo com frequência, frequentemente. Perhaps I should have done things differently. Perhaps I should have done things differently. Então, talvez eu devia ter feito coisas diferentes. Differently. Maybe I should have checked everything myself more than once before I got in the airplane. Maybe I should have checked. Então, talvez eu devia ter checado everything, todas as coisas, tudo, myself. Myself seria por mim mesmo. Então, eu devia ter checado por mim mesmo more than once before I got in the airplane. Mais de uma vez antes de entrar no avião. Airplane. Questions then moved on to Mr. Daly's health and how... Questions then moved on to Mr. Daly's health. Então, as perguntas, então, foram para as... se tornaram relacionadas à saúde do Mr. Daly. Então, eles estavam falando sobre o centro de paraquedas e aí eles mudaram o assunto da saúde do Mr. Daly. How long he must stay in the hospital? And how long he must stay in the hospital? E quanto tempo ele deve ficar no hospital? Hospital. Well, I still have a terrible backache. Well, I still have a terrible backache. Bem, eu ainda tenho uma dor nas costas terrível. He told reporters. Ele contou aos repórteres. And it's pretty boring lying here every day. And it's pretty boring lying here every day. E é realmente muito ruim ficar deitado aqui o dia todo. Ninguém gosta de ficar no hospital, né? Day. But I shouldn't complain. But I shouldn't complain. Mas eu não devo reclamar. Complain. I've been told by doctors I need to rest if I want to recover quickly. I've been told by doctors. Então, os médicos me disseram que I need to rest if I want to recover quickly. Que eu devo descansar se eu quiser me recuperar rapidamente. Quickly, and then eventually start physiotherapy. And then eventually start physiotherapy. Então, eventualmente começar uma fisioterapia. Physiotherapy. He hopes to leave the hospital soon and return home to his family. He hopes to leave the hospital soon. Ele espera sair do hospital logo and return home to his family. E voltar para casa da sua família, com a sua família. Family. The staff are very nice and friendly, he said. The staff are very nice and friendly, he said. Staff seria a equipe de apoio, né? Enfermeiros, enfim, as pessoas que estão ali ao redor dele são muito legais e amigáveis, ele disse. Said. But the food is pretty terrible. But the food is pretty terrible. Mas a comida é muito ruim. É comida de hospital, né, gente? Não tem jeito. Mas beleza, então esse foi a nossa leitura e interpretação de texto. Já estou mudando aqui a tela para a gente partir, então, para os nossos exercícios, meus consagrados. Então, esse é o momento que você vai fazer esses exercícios, né? Vai dar pausa no vídeo e você vai buscar responder essas perguntas que estão aí. Então, dê pausa e tenta responder aí. Vamos lá. Então, read the text, leia o texto e complete as sentenças com as palavras no box. Então, se tem essas palavras aí no box, você vai ler essas frases aí, vai tentar responder esses espaços em branco com as palavras que estão aí. Número 1, vamos lá. When he hit the ground, he broke his... Quando ele atingiu o chão, ele quebrou suas pernas. Legs. Number 2. Luckily, the... Então, por sorte ou alguma coisa, wasn't hard. Então, o que, que não era tão duro? Ground. O chão não era tão duro. Número 3. At the moment, no momento, Mark can't... Então, no momento, Mark não consegue o quê? Walk. Ele não consegue caminhar. Number 4. Some people want to know if... Algumas pessoas querem saber se tananã didn't check things properly. Se tananã não checou as coisas adequadamente. Então, o que foi isso? The parachute jumping center. Então, as pessoas querem saber se o centro de salto de paraquedas não checou as coisas corretamente. Number 5. His tananã hasn't gone away. Sua alguma coisa não foi embora. Então, o que, que ainda não foi embora? Backache. A sua dor nas costas, gente. A dor nas costas dele não foi embora ainda. Number 6. He doesn't like the tananã in the hospital. O que, que ele não gosta no hospital? A única coisa que sobrou foi comida. Ele não gosta da comida no hospital.
Beleza? Número 2, você vai ler o texto de novo. Eu ia falar ler o texto again, você vai ler o texto de novo. E você vai responder essas perguntas que estão aí. O primeiro já tem um exemplo feito. Bora fazer o número 1, que é Where is Mark Daly from? De onde o Mark Daly é? Bem, he's from Melbourne, Australia. Australia. Ok? Number 2. Why didn't. Deixa eu diminuir o zoom aqui. Isso. Number 2. Why didn't the safety parachute protect him from injury? Então, por que que o paraquedas de segurança não protegeu ele dos machucados? Because it only open 230 meters from the ground. Porque ele só abriu quando faltava 230 metros para o chão. Número 3. Why didn't people expect him to survive? Por que as pessoas não esperavam que ele tivesse sobrevivido? Because he fell at such high speed. Porque ele caiu em alta velocidade. Então, quando as pessoas olharam, esse cara não sobreviveu esse danado aí, não. Number 4. How did he describe the parachute jumping center? Como que ele descreveu o centro de salto de paraquedas? It's very organized. É muito organizado. And check everything frequentemente. Eles checam as coisas, eles são muito organizados e checam as coisas frequentemente. Number 5. What didn't he do before he got in the airplane? O que ele não fez antes de entrar no avião? Bem, ele disse que, né? He didn't check everything more than once. Ele não checou as coisas mais de uma vez, né? Por essas coisas você tem que checar várias vezes. Number 6. What will he have to do in order to recover? Então, o que que ele precisa fazer para melhorar? Bem, he'll have to lie in the hospital for a bit longer. Ele vai ter que ficar deitado no hospital um pouco mais de tempo, né? Beleza, gente. Então, essas foram as perguntas do 2. Bora, então, fazer o exercício 3, que é aquele nosso parágrafo, né? Então, write a diary entry about something you have done. Então, escreva um diário de entradas sobre coisas que você tem que fazer, reais ou imaginárias, que resultaram em um machucado. Think about the questions below. Então, pense sobre as perguntas abaixo. E lembre-se de incluir os pronomes reflexivos. Myself, yourself, themselves, himself, ok? Então, where were you? Onde você estava? Então, imagina aí que você aconteceu um acidente com você, tá? E aí você vai falar onde você estava. Who were you with? Com quem você estava? What did you do? O que que você fez? Depois, what injury did you get as a result? Então, que machucado você teve como resultado? What did other people think about your actions? O que que as pessoas acharam das suas ações? What should you have done differently? Então, o que que você devia ter feito diferente, né, para evitar esse machucado, esse acidente? What would you have happened if you had done something differently? Então, o que que teria acontecido se você tivesse feito as coisas de um modo diferente? Beleza? Então, escreva aí esse parágrafo e coloca aí. Eu vou escolher alguns para poder dar um feedback, falar o que está certo, o que está errado, o que você precisa melhorar. E se você não está inscrito no canal, se inscreva no canal também. Beleza? Fui, até o nosso próximo vídeo. Bye, bye.